Fala aí pessoal, tudo beleza? Hoje o nosso canal vai estar mostrando como fazer um sabão líquido super concentrado. Na minha humilde opinião, ele fica melhor do que o OMO líquido, porque por ele ser mais concentrado, você vai estar utilizando menos sabão e, consequentemente, ele vai render mais. E sem falar que é uma receita bem simples, tudo feito com produtos que você tem aí na sua casa. E aqui para fazer o nosso sabão, eu vou estar utilizando 4 litros de água, que somando com o restante dos produtos, vai dar em torno de 4,5 litros de sabão. Mas você pode estar acrescentando mais água nele até formar 5 litros, que dá para usar tranquilo. Mas antes de ir para nossa receita, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like e ativa também o sininho para receber a notificação dos nossos vídeos. E bora para a receita. Então, pessoal, aqui a gente vai estar utilizando uma barra de sabão azul, 4 litros de água, duas garrafas dessas de 2 litros, bem cheia. Um copo de sabão em pó. Esse sabão em pó pode ser o sabão que você tiver aí. Meio copo de detergente, que eu estou utilizando detergente neutro. E uma colher de sopa bem cheia de sal. O primeiro passo aqui, a gente vai estar ralando o sabão e colocando ele para derreter com um pouco de água. E juntamente com esse sabão e a água, a gente vai estar colocando também o sabão em pó. Enquanto o nosso sabão derrete, vamos separar nossa salmoura com o sal e um pouco também da água que a gente já tinha separado aqui. Aí o nosso sabão já está derretido. Agora a gente vai levar ele para a bacia para colocar o restante dos ingredientes. Aqui eu estou colocando nosso detergente, eu estou colocando 100 ml, mas você pode estar colocando mais se quiser, fica ao seu critério. E a gente vai colocar também a salmoura. E a função da salmoura aqui é justamente engrossar o sabão, deixar ele mais espesso. E juntamente com a salmoura, a gente vai estar colocando também o restante da nossa água. A gente vai colocando os ingredientes e mexendo, para misturar bem mesmo, para ficar bem homogêneo. Aí o nosso sabão está pronto. Agora é só envasar ele. Aqui eu vou estar colocando nessa bombona de 5 litros. E lembrando que, como eu disse antes, se você quiser, pode colocar água até completar os 5 litros. Não tem problema não. Ele ainda vai ficar bem forte ainda. E é isso aí, esse foi nosso vídeo de hoje. Muito obrigado a todos por ter acompanhado. Fiquem com Deus e até a próxima.